convidamos para ouvir a parte 1 da palestra Perspicaz, intitulada De onde vem a paz interior? Dada pela Suprema Mestra Shinhai, em São Paulo, Brasil, em 11 de novembro de 1989. Most people ask me, how can we find heaven? Grande número de pessoas me perguntam como podem encontrar o céu. I told them that heaven is within ourselves. Bom, eu lhes respondi que o céu está dentro de vocês mesmos. Well, then they ask me, then how can we not find it? Então eles me perguntam como posso encontrar. In the Bible, it is said that heaven is within you. Your body is a temple, and God lives within yourself. Até mesmo na Bíblia, isso está escrito, que seu corpo é templo e que Deus vive em você. Yes. In the Buddhist scripture, is also mentioned the same thing. Everyone has Buddha nature, and the Buddha is within you. Até mesmo nas escrituras budistas, isso está escrito, que Buda, a natureza Buda está dentro de você. So, that means whether we are Buddhist or Christian, we could find the higher power within ourselves. Isso significa que, sendo budista ou cristão, podemos encontrar ideal mais alto dentro de nós mesmos. But we cannot find it. Why? Mas a gente não consegue encontrar. Por quê? It is because of the free will. When God created human being, God gives us free will. Quando Deus criou o ser humano, ele nos deu essa vontade própria. Free will to choose the world, the lower knowledge, and free will to choose heaven and the higher wisdom. A vontade própria para escolher o modo de vida e a sabedoria mais alta. And because of this free will, God or so-called higher intelligence cannot force us to become more in tune with God power. You see, in our brain, there are many so-called compartments. Vocês sabem, no nosso cérebro existem muitos do que chamaríamos compartimentos. Which, if we use them, we can connect ourselves with God. Que se a usarmos, poderemos nos conectar com Deus. Now, God is not something that we can use our mind to imagine. Deus não é algo que a gente possa usar a mente para imaginar. In Buddhism, we call God Buddha nature. No budismo, nós chamamos isso de natureza Buda. Now, in Christianity, or other ism, we call him God, or the creator, or the central force. Power is God. No cristianismo e outras religiões, nós chamamos de força central, o Deus. The so-called being, or the power which called God, is so great, so out of our imagination, that we could not use any language or any intelligence to describe and to understand. Essa força que chamamos de Deus é tão grande, mas tão alta, que nenhum tipo de conhecimento pode ser usado para descrevê-la. But that power, or that God, that great being, does exist. Mas essa força desse grande ser existe. In order to know that being, or God, we must be connected with that power. Para conhecermos essa força de Deus, devemos nos ligar. Our brain, there is a compartment. If tune in, we can be contacted with God. No nosso cérebro existe alguns compartimentos nos quais a gente pode se conectar com Deus. Or what we call the Buddha nature. O que nós chamamos de natureza Buda. Or what we call our real self, a higher self. Ou o que chamaríamos de nós mesmos.
or even called the Tao. Ou mesmo chamar de Tao. Different people use different names for this great power, great loving being. Diferentes pessoas usam diferentes termos para definir essa grande força. Just like people call their lover by different name. Assim como as pessoas chamam o amor com nomes diferentes. Some call them my darling. Some call them my honey pie. Some call them my sugar candy. Some call them my loving flower. Some call them my sweetheart. Como alguns usam para chamar de benzinho, coração, ou meu açúcar. So it's the same thing. My lover, my very dear one. And they call a different name. Entenderam? É isso. Meu amado, meu mais amado. São diferentes nomes. The reason we do not know that God or Buddha exists because we do not open our apparatus inside. A razão da gente não conhecer Buda é porque a gente não tem esses compartimentos abertos. It's just like we have a television or radio station, but we do not open our television, our channel or our radio channel. Then we cannot get the news or the performance from the television or from the radio station. Assim quando como temos uma estação de rádio e nós temos um aparelho, mas não ligamos esse aparelho de televisão ou rádio, não recebemos as informações. To get in touch with God, there are many, many ways. Para nos entrarmos em contato com Deus, existem muitos, muitos caminhos. Some are slower way, some are quicker way. Alguns são mais lentos, outros são mais rápidos. Some are safer way and some are a little difficult or maybe dangerous way. Alguns são fáceis, outros já são mais complicados, até mesmo perigosos. Doesn't matter which way you choose. Não importa que método você use. We must include what we call meditation. Devemos incluir o que chamamos de meditação. Many people are not familiar with the word meditation. Muitas pessoas não estão familiarizadas com o termo meditação. But meditation is nothing new. Mas a meditação não é nada novo. It is a kind of concentration. É uma espécie de concentração. You concentrate on what you like to do. Você se concentra no que gostam de fazer. For example, you meditate every day. And you do not think you meditate. Por exemplo, vocês meditam todos os dias e não acham que meditam todos os dias. Yes. The children, they meditate when they daydream. As crianças meditam quando elas sonham. They meditate on candy. Elas meditam em doces. On cakes. Em bolos. On toys. Em brinquedos. On their teddy bear. Ou nos seus ursinhos de brinquedo. Sometimes meditate on the mother when the mother is away. Ou meditam na mãe quando ela está longe. Meditation means deep concentration, deep thinking on one subject or one problem or one idea. A meditação significa profundo pensamento em um programa, em um ideal. People at large are more familiar with prayers and worship. As pessoas são mais familiarizadas com rezas e adoração. Now when we are in prayer, we always ask God to bless us, to direct us, to give us something or to protect us. E quando nós estamos adorando Deus, estamos pedindo para que ele nos dê algo. Anyhow, to fulfill our desire, our wish. De qualquer jeito, para nos satisfazer nossos desejos. But we forget that if we ask for something, we must wait for the response. Mas nós nos esquecemos que quando pedimos alguma coisa, nós devemos esperar a resposta. So after you pray to God to give you direction, then you must sit quietly and listen. Então depois que vocês pedirem um conselho para Deus, vocês devem ficar em silêncio e esperar a resposta. That is called meditation. Isso é chamada meditação. Meditation on God. Meditação em Deus. Meditation on the ideal. Meditação no ideal.
that God will give us, the instruction that God will grant us, and the blessing that God will grant us. Que Deus nos dará a bênção, que nos guiará. Even if we have Buddha inside, or God inside, if we always busy and ignore him, the Buddha or God, then God and Buddha have no chance to tell us what to do, to give us instruction as how to solve our problems and how to be educated higher in wisdom. Mesmo que tenhamos Buda dentro da gente, mas se somos muito ocupados, não temos tempo para escutar. Meditation is a kind of education, kind of learning process. A meditação é uma espécie de processo de aprendizado. It's just like when you go to college, you ask your professor or your teacher something, and then you must sit quietly and listen to their instruction and wisdom. É como se quando fomos para a escola e perguntamos algo ao professor, nós devemos ficar em silêncio e esperar pela resposta. If the student just go to the college, ask the professor something and then walk out immediately and do something else, will he ever be wise? Se de repente ele perguntar alguma coisa para o professor e sair correndo logo em seguida para fazer alguma coisa qualquer, será ele algum dia sábio? So, even though the professor is in front of him, he get nothing. Então mesmo que ele tenha um professor na frente dele, ele não terá nada. Because he doesn't give him a chance to speak. Porque ele não dá uma chance a ele para falar. Meditation is like any other science in our life. A meditação é como qualquer outra ciência na nossa vida. We must learn, we must be willing to accept the wisdom that will be given to us. Devemos aceitar, devemos querer aceitar essa sabedoria que está querendo ser dada para nós. And like any other science and study, we learn by listening and by practicing. E assim como qualquer outra ciência, nós aprendemos escutando e praticando. When we sit quietly in silence, quando sentamos silenciosamente em silêncio, there will be a lot of information, blessing, love, energies pouring into our being. Existirão muitas energias positivas, amor e a bênção fluindo para dentro de nós. We will feel different after meditation. Nós nos sentimos diferentes depois de uma meditação. And the longer period and the longer we meditate, the wiser, the more peaceful we become. E quanto mais tempo meditamos, mais sábios, mais calmos nos tornamos. This is how the world will become peaceful. Assim é como o mundo se tornaria tranquilo. Because peace begins with each and every individual. Porque a paz começa dentro de cada desses indivíduos. If everyone is peaceful, the world has no war, no conflict. Se todos forem calmos, com paz dentro, não haveria guerra. We do appreciate the many peace movement, many so-called peace convention, agreement, and sit together and talk. Nós apreciamos esses movimentos de paz, essas reuniões pacíficas onde eles se sentam juntos e conversam. We do appreciate these people's effort and sincerity. Apreciamos a sinceridade dessas pessoas. But just a handful of people cannot decide peace for the whole planet. Mas só esse punhado de pessoas não pode decidir a paz para todo o planeta. Each one of us has a different way to make peace, to approach peace, and we are not asked. Cada de nós tem jeito diferente para alcançar a paz, mas não somos perguntados. Yes. And God knows. Also, God is the best one to decide how peace will be made on earth. E Deus também sabe como se fazer essa paz. Ele sabe como fazer a paz nesse mundo. Peace will be made when we are peaceful inside. A paz será feita quando estivermos com paz dentro. Now I make an example. Agora exemplo. Every day you meet many people.
Todos os dias vocês encontram muitas pessoas. On the street, at work, in your commercial dealings. Na rua, no trabalho, nos seus encontros de negócios. If you happen to meet a peaceful, a happy person that day, you also feel very peaceful and happy, and your business or your transaction goes smoother that day. Se de repente você encontra uma pessoa calma, com paz interior, você se sentirá também mais calmo, mais tranquilo, e seus negócios correrão mais suaves nesse dia. If you suddenly met somebody who is very angry inside and face like this, suddenly also you feel very anxious and very uncertain, yeah? Assim como quando você encontra uma pessoa raivosa com aquela cara, você também se sente um tanto ansioso, um tanto desconfortável, não é? So when I am in Brazil, the first time and this time second time. Eu já estive no Brasil uma vez, essa é a segunda vez. I feel very happy. Eu me senti muito feliz. Because everywhere I see people always smiling. Porque em qualquer lugar eu vi as pessoas sorrindo. Yeah. I don't know how much money they have, how big business they own, or what they do, what kind of position. I only see them smiling, and that makes me feel good. Eu não sei que tipo de posição social eles têm, que tipo de emprego, quanto dinheiro eles têm, mas estão sempre felizes. Yes, I feel Brazil people very near God. Eu acho que o povo brasileiro está bem perto de Deus. I feel people of Brazil, the majority of people, very pure. A maioria, claro, existem uma outra exceção, mas a maioria é muito pura. Very positive. Muito positiva. Always look at the good side of nature. Sempre olhando o lado bom da coisa. I think they live their life very bravely. Creio que eles vivem as suas vidas muito bravamente. They face life very bravely and very happily. Eles encaram a vida com bravura e com alegria. Positively, yes. Positivamente. Despite the up and down in the country, people still bear it with dignity and with positive spirit. E mesmo com todas as flutuações aqui dentro, econômicas, as pessoas mantêm um espírito positivo. I feel you people very near God. Eu sinto vocês muito perto de Deus. This is how most of the enlightened people live their life. É assim que a maioria das pessoas iluminadas vivem as suas vidas. That's how most of the people who are near God or near Buddha live their lives. É assim como as pessoas mais perto de Deus, mais perto de Buda, vivem suas vidas. Yes. Our enlightenment has many levels. A iluminação tem vários níveis. You may tell me that you are not enlightened. You don't know what enlightenment is. Vocês podem me afirmar que não sabem o que é iluminação, nem sabem o que é ser iluminado. You may tell me you don't know about heaven, about God, about Nirvana, about Buddha. Vocês podem dizer que não sabem nada sobre Nirvana, Buda, o céu. But you do know. Mas vocês sabem. How you live your life shows you know. O modo que vocês vivem suas vidas me mostram que vocês sabem. Enlightenment not necessarily means to see some heaven or to be a god or to be a saint, a well-known saint, or giving lecture or doing some charity or running a church or whatever. Enlightenment means a very, very high level of thinking, very positive way of living, and very peaceful way of living. A iluminação não quer dizer necessariamente uma pessoa que vê o céu, vê Deus, ou que vai para templos e faz caridades, mas significa um espírito. A high level way of thinking. Ser iluminado significa ter um alto nível de pensamento. It's peaceful way of living. Um modo pacífico de se viver. If we see someone very peaceful and loving, affectionate and very positive, we know that person is somehow enlightened. Se vemos uma pessoa tranquila, calma, interiormente com paz e amando, nós sabemos que ela, de algum modo, ela é iluminada. We know that person is very near to God. Sabemos que essa pessoa está bem perto de Deus. Maybe just one step more. Then he became
a very high saint, or like Christ, like Buddha. Talvez com um degrau a mais ela se torne um santo ou um Buda. I heard that your country has been also very hospitable to any other country citizen who came here. Eu ouvi dizer que vocês, esse, seu povo é muito bem hospitaleiro às outras raças. Yes. Dos outros you give países. Maybe the Japanese come, the Chinese come, and you would give them land, you give them comfort and place to live and help them to develop and to settle down. Vocês deixam os chineses, os japoneses entrarem, dão assistência a eles e deixam eles se estabelecerem aqui. This is God's love. This is God's nature to be this way. Ser desse jeito é possuir o amor de Deus, a natureza de Deus. Or what we call in Buddhism is a way of a bodhisattva. No budismo nós dizemos que esse é o modo de agir do bodhisattva. Bodhisattva means saint, loving person, enlightened person. Bodhisattva quer dizer santo, uma pessoa cheia de amor. Yes. Just a Sanskrit name for saint, for enlightened saint. Esse é o nome em sânscrito para santo, santo iluminado. And Buddha is the same as Christ. Buda significa o mesmo que Cristo. Just different country give different title. São diferentes países que dão diferentes títulos. To indicate the same thing. Para indicar a mesma coisa. So I'm very happy when I'm in Brazil. Então estou muito feliz quando estou no Brasil. And after I inquire into your nation and the loving the people I see, I thought, of course, no wonder that I'm happy here. E quando fui convidada, eu não pensei duas vezes. Claro, como estou feliz de estar aqui. If you are in an environment which very much likened unto yourself and very similar to yours, you feel happy. Se vocês estão em acordo, em sintonia com o que vocês fazem, vocês se sentem muito felizes. Yes. Just the fish to be happy in water. Assim como o peixe se sente feliz na água. Because water is suitable for the fish. Porque a água foi feita para o peixe. Yes. And the wild animals are happy in the mountain, in the deep forest, because deep forest and mountain are suitable and beneficial to the wild animals. Assim como os animais selvagens se sentem bem na montanha, porque essas montanhas e os animais foram feitos um para o outro. When they are in the zoo, they are not happy. Quando eles estão no zoológico, eles não estão felizes. So in Buddhism we believe in collective karma. No budismo nós acreditamos no karma coletivo. So we believe that everyone who are similar in circumstance, in a way of thinking and in the similar level of intelligence will be born together in the same family or same country. Então, no budismo, nós dizemos que as pessoas, mais ou menos na mesma situação, com o mesmo nível intelectual, são nascidas na mesma família. And that will make the whole atmosphere of the family, or make up the whole atmosphere of the country. Isso é que cria a atmosfera da família, a atmosfera desse país. So, sometimes you go to visit a nation, and you can feel, you can sense that that nation, that country has something different to your own, very distinctive. Assim quando você vai visitar um país diferente, uma nação diferente, você sente de algum jeito que aquela nação é diferente de você de algum modo. Yes. Not because of the custom or the habit of the country only, but it is also the vibration of the whole people. Mas não só por causa dos costumes ou dos hábitos, mas por causa de uma diferença de vibração entre todos os povos. So I am always happy in Brazil and in Costa Rica. Por isso eu me sinto sempre feliz aqui no Brasil e em Costa Rica. Yeah. But even happy or not happy, I still come if people invite me. Mas ficando feliz ou não, eu irei para esse país se eu for convidada. Yes. But it is better to work in a happy atmosphere. Mas é melhor trabalhar numa atmosfera yes. mais feliz. Of course, I must say I'm not a wooden person. I feel and I sense as a human being. Claro, eu digo porque eu não sou uma pessoa, eu não sou um ser de madeira, eu sou um ser humano e eu sinto. Yes. Otherwise, how can I understand you as a human being?
Caso contrário, como eu poderia entendê-los como seres humanos? If I'm very superb and I look on everything equally and have no feeling and no happiness, no soul, nothing at all, then how can I understand people? I cannot communicate. Se eu fosse um ser indistinto, que não visse distinção, que fossem todos iguais, como poderia ajudá-los?